Olá pessoal, estou mais uma vez aqui na Feira de Cavalos de Dois Riachos Alagoas. Deixa aquele joinha para fortalecer o nosso trabalho e vamos mostrar o preço de alguns animais aqui para vocês. Valeu, Zé. Tava se interessando, só chamar no zap. Na hora. Valeu, um abraço. Valeu, outro pra você. Bom dia, Zé da Burra. Bom dia, Resburra. Tudo bom? Tudo na paz, Zé. Quanto é? É um cavalo, né? É. Quanto é esse cavalo, Zé da Burra? 5,5. 5,5. Qual a raça dele? Pobre 5,5 dele. Qual a raça dele, Zé? Ali é um mestiço, né? Um cavalo mestiço. Ali mestiço bonito. Qual a idade dele? Meu patrão, castrado ou inteiro? Castrado. Pode dar uma voltinha nele? A rocha aí. Pode descer com ele pro lado de cá? Ô Zé, quer deixar o contato? Na hora. 981-737974. Prefixo 82. Não é isso? 582. Valeu. Estou aqui com os amigos Daniel, Alfredo e Ivan. É. Como é que vocês estão? Tá bom. Primeira, né? É, é uma pordinha aqui, né? É. Mansa só de cabrecho. Qual o preço dela? 2,200. Qual a raça dela? Foi? É, 4 de milha. 4 de milha, né? Pura não? Pura. Tem papel ou não? Direito de fazer. Tem direito de fazer o documento, né? Tu pode dar um giro nela? Vai. R$2,200. Trouxe mais o quê? Só ela mesmo. Né? Quer deixar o contato? Deixa. Pode arrochar aí. 981-680608. Prefixo 82. 82. Valeu, chefia. Obrigado. Bom dia, Jailson. Tudo bom? Bom. Quanto tá esse cavalinho? 400. 400. Bom de que ele? Bom de pegar boi no mato. Se botar no mato, ele corre. Qual a idade dele? Então, nem sei dizer a idade dele, mas tá uns 20 anos bom. Já tem uns 20 anos, né? É. Já é bem maduro, né? É. Ô, chefia, dá pra dar uma voltinha nele aí, macho velho? Mas, nem sorria, tá na Record. Valeu, patrão. Trouxe mais ou só esse? Só esse mesmo. Só, né? Só. Valeu, obrigado. Valeu, chefia. Bom dia, Chico Onça. Bom dia. E aí, como é que você tá? Eu fui dar um céu de bom, meu filho. E aqui na Pivete vendendo um animal assim, uma cela velha, uma rede, um animal, a coisa é boa. Anima mais ainda, né? Anima mais, é bom demais. E caindo uma laminha no bolso é melhor ainda, né? Então eu fico tão alegre quando está um tostão. Aí eu tomo três goladas que é para ficar mais tempo. Calibrar os nervos. É calibrar os nervos. Porque se não beber nesse mundo, bebe no ovo. É verdade. Não tem ponto no correr, não. Quanto é essa burrinha? Eu fiz essa burrinha 2,500. 2,500. É 2,500. E com a carroça, com tudo, fica quanto? Com a carroça é para vender no preço, é 4 contos. 4 contos. 4 contos. Tem cela para vender aqui também, né? Tem cela, sim, tem cela, tem forro, tem manta, tem tudo aqui para vender aqui, ó. A celinha dessa fica quanto? A celinha dessa aqui, para vender a celinha aqui, é 350 contos. 350 contos. É. Já é usada essa, né? É, já é usada. É nova, não é usada. Mas como é a primeira, que não fiz animal. Ela pode botar e bota sem fogo, pode botar sem fogo. Pode botar sem fogo? Pode botar sem fogo no piso animal, né? Que é na medida. Tá? Valeu, chefia. Tá beleza. Valeu. É bom de andar, viu? Bom dia, Moacir.
Tudo bom? Tudo bom. Quanto tá essa aguinha, Moacir? Rapaz, eu quero vender por 1.100. 1.100, qual a idade dela, Moacir? Rapaz, ela tá com primeiro, né? Primeira muda. Primeira muda. Boa de que ela? Boa de carroça. Boa de carroça, boa de sela. Boa de sela. Que mudar? Pode dar uma voltinha nela aí, macho velho. Pode. Arrocha aí. Botou boa de carroça aqui, viu? Oi. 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 Tá pronta? Valeu, Moacir. Valeu. Beleza. Tenha um bom dia. Valeu. Bom dia. E esse outro, para vender também, não? Não. É só para usar mesmo. Só para dar uma volta, né? Quer? Pode dar uma voltinha. É ele ou ela? Aqui. Pode dar uma voltinha nele aí, macho aí. A rocha. Valeu, patrão. Aí, ô, vai aí. E essa, quanto? 350. 350. Mansa de carroça. Mansa de carroça e de sela. Tá de fogo aqui. Carroça é aqui, 350. 350 milhão. É. Valeu, Van. Na hora, doutor. Valeu. Nossa. Abraço. Abraço você também, doutor. Aí. Bom dia, Zé. E aí, tudo bom? Graças a Deus, estamos bem. Aí tá certo, né? Graças a Deus. É vivendo e achando bom, né? Achando bom. Quanto é essa burrinha? Essa burrinha é 1.400 Já tá mansa? Tá mansa, mas é carroça. Carroça, sela também não? Sela não botou não. Não botou não, né? Trouxe mais o que hoje? Trouxe mais o que? Só não, ela? Não, aqui eu compro. Só compra aqui, né? Eu compro ali, ali tem quatro assuntos ali. Ah, aquele lá do canto, né? É. Esse gordinho aí é meu. Qual? Esse gordinho. Aquele ali, quanto ele? Quanto é aquele cordinho? 250 conto. E aquele lá do canto, na média de quanto? Uma foi 300, outra foi 400. Uma foi 300, outra foi 400. É. 250 esse. Essa aqui foi 300. E essa aqui 400. Valeu, Zé, obrigado. Nada. Valeu, um abraço. É o dia 1 que vai chegar. Então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo. Hoje deu poucos animais aqui na feira. Mas a gente pode ver. Fiquem com Deus e até o próximo.